E quando a igreja evangélica se denomina homossexual, você concorda com isso? Porque os evangélicos, eles têm vários problemas com os gays. E algumas igrejas agora apareceram que são igrejas evangélicas gays. Você acha isso possível? Ah, acho, claro. Eu acho que a gente precisa lembrar que os evangélicos são um coletivo muito diverso, muito diferente, né? É. Eu não gosto de generalização, de dizer que os evangélicos têm problema com os gays, porque há evangélicos que não têm problema nenhum com os gays. Uhum. Né? Não só das igrejas inclusivas, mas de outras igrejas mesmo. Eu tenho amigos que são batistas, amigos da igreja luterana, né? Da igreja anglicana, das igrejas históricas e até mesmo das igrejas neopentecostais, que não tem nada contra a homossexualidade. Eu acho que a gente não pode confundir os evangélicos com os líderes evangélicos. Exato. Boa. Que alimentam o preconceito contra os homossexuais. Tem muita gente aqui no Twitter falando, eu sou evangélico e gostaria de dizer que não tenho nada contra gays. E eu conheço muitos, eu tenho amigos que exercem a sua fé. Eu tenho uma tia, irmã da minha mãe, que é evangélica. Que não tem problema nenhum com homossexualidade. Eu acho que tem lideranças evangélicas que são contrárias e fomentam o preconceito. E eu gosto da ideia das igrejas inclusivas, porque eu acho que um dos primeiros direitos negados aos homossexuais é o direito à religiosidade, a ter uma fé, a existir uma fé. Em todos os níveis, né? Não é só o evangélico. Não só evangélico. Eu tive que me afastar da igreja católica por isso. Tá. A igreja católica, se por um lado, ela me deu as bases para lutar contra as injustiças sociais através do movimento pastoral, né? Eu pertencia, digamos assim, à teologia da libertação, ou a parte da igreja orientada pela teologia da libertação na minha adolescência, se por um lado ela fazia isso, por outro ela limava a discussão sobre a homossexualidade. E eu era um adolescente com meu desejo já aflorando e eu fui questionar isso, né? Por que que a gente fazia campanha da fraternidade pela terra, pelo direito à terra, pelo direito ao pão, contra a discriminação aos menores de rua, às crianças e adolescentes em rua? E por que não a homossexualidade? E o bispo da minha cidade, na época, falou, olha, você está perdendo a fé. Quer dizer, eu fui questionar isso, que eu estava perdendo a fé e eu tive que me afastar, infelizmente. Então, eu acho que é um direito negado aos homossexuais e as igrejas inclusivas, a igreja cristã contemporânea, a igreja Betel, Bethesda, essas igrejas que são inclusivas, elas garantem o exercício desse direito, o direito a ter uma religião, a professar a fé no cristianismo. O cristianismo não pode ser confundido com essa intolerância, né? Os cristãos mesmo que aprenderam a lição de Jesus, não são intolerantes, porque Jesus andou com as minorias. Exatamente. Aliás, eu publiquei uma foto minha com um grupo de evangélicos da Rede Fale, que é uma rede evangélica de jovens evangélicos, né, ligados à política, que eu seguro um cartaz dizendo assim, Jesus andou com as minorias e andou mesmo. Tá. Digamos, se ele voltasse hoje, ele estaria do lado dos gays e não do lado dos fariseus, dos vendilhões do templo, dos exploradores comerciais da fé. Não estaria. Boa. Boa.